galera! Então é o seguinte, de vez em quando eu vou estar falando. De vez em quando eu vou estar falando aí alguns textos aí, algumas coisas. Eu vou estar mandando alguns quadros aí. Esse que eu tô fazendo agora se chama Papo Reto. Papo Reto vai ser assim, toda vez que eu quiser falar alguma coisa específica pra alguém determinado, pra algum assunto, eu já vou mandar esse quadro. Papo Reto de hoje é bem reto mesmo, entendeu? Hoje vamos falar sobre macaquinhos. Macaquinho, bonitinho, capoeira de galho, entendeu? Macaquinho é o seguinte, não é o bichinho que anda lá no zoológico pulando de galho em galho, preso, né? Que tu tem que ir lá pagar pra ver o macaquinho fazendo graça, enfiando o dedo na bunda e cheirando, não. Não é esse não, nem o macaquinho Tião, que acho que já faleceu também. É um outro tipo de macaquinho, o macaquinho que eu vou falar agora. Bom, seguinte, segundo meu roteiro aqui que eu fiz, macaquinho, pra quem não sabe, é uma parada doida que os caras estão fazendo aí. Enfim, eu não sei ainda classificar como é que é essa parada do macaquinho, dos macaquinhos, de vários macaquinhos. A galera que tá fazendo tá classificando como performance, né? Performance, performática, pá, uma arte contemporânea, caramba. Pô, eu não vou deixar o link pra também não tá divulgando um trabalho que eu acho que, sei lá, uma parada que não acho que é legal, entendeu? Então, se vocês quiserem procurar macaquinho aí, o macaquinho de vocês aí, vocês procuram aí na internet, se acha com facilidade. O que me fez fazer esse vídeo foi que, porra, cara, pera aí, bicho, pegou uma coisa no ar que não tá suando legal, não. Os atores, né? Vou falar dos atores especificamente. Você estuda, cara, 4 anos. Então você faz vários cursos, né? Isso aí é um outro papo reto que eu vou falar a respeito de curso, né? De curso de ator que a gente faz. Vários, né? Nada de graça, tudo é pago pra ator. E você, né? Você faz... Faz, cara, várias coisas, bicho, tua vida inteira. E se dedicando, estudando, pesquisando, né? Como várias atrizes e atores aí que são aí renomados, né? Sempre falam isso, quando tu tem que estudar, quando tu tem que... Cara, então você vai, gasta o teu dinheirinho do teu aluguel, da tua cerveja, do teu, sabe? Seja lá do que for. E tu estuda. Vai pro curso, pra pesquisa na universidade. Pra... Pô, cara. Pra tu fazer uma performance chamada macaquinho, que nada mais é do que um monte de gente girando, rodando, e um com o dedo no cu do outro, na bunda do outro. Pô, bicho, peraí, cara. Eu vi, eu confesso que eu fiquei indignado mesmo. Eu não estudei a minha vida inteira pra tomar dedada na bunda, bicho. Eu não fiz nem exame da próstata, entendeu? E, pô, do médico tudo bem, cara. Agora no palco, todo mundo vendo. Eu acho que foi em São Paulo, mas assim... Porra, cara, vou te falar, cara. Gente pra cacete a dar no pau, literalmente, entendeu? E quando terminou, as pessoas aplaudiram de pé. Ô, meu irmão, o que que tá vendo, cara? O que que tá acontecendo aí com a galera? Então você paga pra ver... Ah, tô tomando dedada, meu irmão. É melhor você pagar pra assistir uma peça de sexo explícito, entendeu? Eu acho isso uma puta falta de respeito com o trabalho do ator, entendeu? E respeito com a pessoa mesmo, respeito com o público, a gente perdeu a noção, tudo bem. Galera, precisa pagar suas contas pra estar todo mundo devendo, caramba. Tem que pagar, mas, pô, cara, peraí, bicho. Tu vai fazer, você vai se... Caralho, me falta até palavras, cara. Você vai se sujeitar, meu irmão, a uma porra dessa, cara. A ficar tomando dedada. E ficar o cara cheirando a tua bunda, enfia o dedo. Pô, cara, tudo bem, mulher gostosa, pá, mas, cara...
Isso é outra parada. Quer fazer suruba, putaria, vai pra um clube de swing mesmo. Agora, pô, no palco, um lugar sagrado, lugar do seu ofício, tu fazer um negócio desse, tu tá muito a perigo, bicho. Tu tá querendo aparecer demais. Não é por aí. Existe aí um estudo, né, da performance, que obviamente vai ou concordar ou vai justificar que vale, entendeu? Tudo é performance, tudo, Mas mas espera tudo aí. é performance, né? Tem aquela artista performática que esqueci o nome dela, mas eu boto aqui no link aqui o nome dela. Eu sempre vejo pesquisas dela, que ela levou a vida inteira dela fazendo pesquisa, então, das mais famosas, que ela fica num lugar, num shopping, eu acho, e fica sentada numa cadeira durante horas, dias, e as pessoas vêm, sentam na frente dela. Mas aí tem toda uma concepção em cima aí da história aí, da questão da performance, entendeu? A vida dela é um eterno experimento performático. Então ela se sujeitou a isso, ela pesquisou, entregou a vida dela para a questão da performance e pagou o preço dela, né? Por isso, pessoas fazendo performance com o marido. Eu não tô aqui para falar do trabalho dela, não, que eu acho bem bacana. A questão não é o trabalho dela, a questão é o que é feito a partir do trabalho que você resolve fazer. E isso, cara, é uma falta de respeito com essas pessoas que levam a vida inteira fazendo performance. Então, assim, dentro da performance, da arte Do contemporânea, mundo, das das histórias. histórias que você vai criar dentro da performance, eu não classifico isso como um trabalho performático. Eu classifico isso como uma putaria, entendeu? Como uma sacanagem com os atores, com uma falta de respeito com quem estuda e com quem realmente se dedica. E aí viu o diretor falando, e as pessoas, os atores se justificando, falando sobre a performance. E não, porque, cara, não tem explicação, não tem justificativa pautável para você justificar uma parada dessa, um trabalho desse. Não tem como, não, entendeu? Desligar esse bagulho aqui. Não tem como você justificar isso. Não tem justificativa. É lamentável que a gente, como ator, como diretor, tem que se subjugar essas coisas, tem que. É o vale tudo, é o agora faço qualquer coisa para aparecer. Como é que é essa situação que vai ficar? Eu preciso pagar minhas contas, preciso fazer meus negócios, né? Eu preciso. Mas. Puta, tomar dedada é foda. Puta, tomar dedada é foda. Cheirou, pô, e tá fedendo. Todo mundo cheirosinho, todo mundo tomou banho, passou alguém, a água, né? Talquinho no bumbum, pô, meu irmão, tudo bem, bicho, tudo bem. Enfim, eu acho que a gente tá caminhando pra uma Sodoma e Gomorra, entendeu? Que vale a porra toda, que vale tudo. Então eu tenho até medo dessas paradas aí. Por isso que alguns fazem sucesso, né? Minha mulher sempre diz: você não faz sucesso porque você não tá no meu grupo, porque você não sei o quê, porque você não se vende, porque você. Mas é isso mesmo, cara. Porque se eu fosse o cara promíscuo, talvez eu tivesse mais lá em cima e me sujeitasse a esse tipo de coisa. Só que assim, cara, eu não. Pô, cara. Não embarco nessa, não. Acho que nem na berita não dá pra tu encarar uma parada dessa, não. De você ficar tão exposto assim, dessa maneira e com essa justificativa, porque a nudez no palco ela é até compreensível, mas a justificativa de você ficar de quatro e vir um cara e passar a mão na sua bunda ou enfiar o dedo na sua bunda e ficar cheirando e correndo. Cara, não rola isso não, meu irmão. Isso comigo não, comigo eu não tô ainda nessa vibe ainda, não atingi esse desprendimento total do ser humano, entendeu? E da arte, entendeu? Dramática e visceral para você se sujeitar a isso, cara. É.
achei engraçado, meu irmão, achei engraçado. Mas eu jamais pagaria para ver uma parada dessa e muito menos levantaria para aplaudir de pé. Porque assim, quando você vai pro seu teatro, oh, tem toda uma ritual, né? Isso aqui é um ritual, esse assim, mundo espetáculo, né? Aí você vai, isso é uma coisa séria que tem que ser respeitada, vê aí. Artistas, né, de qualidade, pessoas que são sérias, que fazem seu trabalho. Gostaria de saber o que essas pessoas acham, né? Perguntar tipo um Fagundes aí, pô, Fagundes, você, né, o que você acha disso? Tomar uma dedada, fazer um Tony Ramos, né? Como é que Tony Ramos veria essa? Não, vamos, vejam bem, isso é uma coisa normal, pararam. Nós vamos aceitar todos os tipos de manifestações, artísticas, é um cara político, né? Então tal, pode ser até que ele, ou ele disse, não, gente, isso realmente não é pra mim. O Zé Wilker, né? O Zé Wilker, que ele viu que o Wilker falaria, né? Não sei. Fala Bela, né? Que é o cara que sempre tá aí antenado nas paradas. O que será que o Fala Bela falaria a respeito dessa parada de dedada, né? O Rolf Maia, né? Que vai na sacanagem, pá. Enfim, não sei, meu irmão, é muito doido isso, muito doido. Então, assim, tô fazendo essa crítica de maneira bem, né, solta. Não é a intenção de magoar ninguém, nem de agredir ninguém, mas, é, pô, cara, é um manifesto, né, é um manifesto, tá, meio clean, meio, né, meio tímido, mas é um manifesto, é uma puta falta de respeito. Tomei o papo reto de hoje, vai pros macaquinhos. Macaquinho, pensa aí na sua história aí. E outra coisa, cara, macaquinho, fala, mas o macaquinho, gente, macaquinho é bicho, é animal, não pensa no que faz, ele age por instinto. Nós não somos assim, nós pensamos, nós temos cabeça, né? A gente não. Macaquinho faz isso, mas é até ele. De repente nem gosta, né, de fazer o. Sei lá, não sou macaquinho pra saber. Mas enfim, cara, a gente tem que separar até onde vai o animal e até onde vai o ser humano. Então, senão daqui a pouco a gente sai trepando aí, e dando uma zinha no meio da rua e dando uma cambalhota como o coelho faz. E a gente não é coelho, né, cara? Então, vamos admitir que nem tudo que o animal faz, o ser humano pode fazer, né? Primeiro videoblog, primeiro não, primeiro foi ontem, né? Segundo videoblog, não, terceiro videoblog, né? Macaquinhos, mandando pau aí nos macaquinhos, galera, toma vergonha na cara, vai estudar, entendeu? Vai lavar uma louça, vai fazer alguma coisa, vai que a porra, mas faça com respeito o seu trabalho, não jogue fora tudo aquilo que você construiu por conta de uma dedada, entendeu? Quer tomar dedada, vai fazer exame de próstata, entendeu? Isso aí, se liga na parada aí, porque papo reto vai incomodar. Fala aí, galera, comentário aí no meu vlog aí, na minha página aí, diz aí o que tu achou aí disso aí. E pode concordar também, falar, mulher, tu falou merda aí, tu é um babaca, enfim. Mas mesmo que você fale isso, eu vou dizer, pô, cara, ainda continuo na minha reta de que isso não é teatro, cara. Teatro é outra história. Teatro é uma parada séria que a gente se doa muito para fazer. Não é brincadeira, não é para você estudar e depois ir pro palco tomar dedada e os outros achar que, tudo bom. Quer dizer, tudo que tá na mídia, nem tudo que tá na mídia é bom, nem tudo que é veiculado presta, entendeu? E a gente precisa ter o discernimento de separar as coisas, separar o que é bom, separar o que é legal, separar o que tem qualidade e o que não tem qualidade nenhuma. E macaquinhos, com certeza, performance, macaquinhos, para mim não tem qualidade nenhuma, a não ser explorar o corpo do ser humano e botar todo mundo numa situação constrangedora, no mínimo. Então é isso aí, macaquinhos, lugar de macaquinhos é na floresta, valeu? Se liga, galera! Isso não é teatro!